Opa! E aí, meus sobreviventes, tudo tranquilo por aí? Bora continuar nossa aventura em The Last of Us Part 2? Ou Parte 2, assim como vocês preferirem. A gente pegou a gasosa, né? Agora a gente tem que seguir adiante aqui, né? Vamos ver se dessa vez dá bom. Prontinho. Ah, beleza. Foi. E era a conta, né? Põe a combinação. Tá, vamos lá. Gate East 2. Escuta, esses geradores velhos são meio temperamentais. Daí pode ser que demore. Ah. O que você estava dizendo? Nada não. Tá, vamos ver aqui então o caderninho. Vamos lá. A gente pegou tanta coisa que. Tanta coisa que o negócio sumiu aqui. Vamos lá. East 5345. Vamos lá. Maravilha. Ou então tô esperando a gente. Vambora. Bora procurar uma entrada. Fica de olho naquelas janelas. Serena Hotel. Então. Wolf. WLF. Saquei. Aí virou lobo? Tem cara de lobo. Ficou bem adaptado essa tradução, né? Porque não dá pra saber se ela fala Wolf ou se ela fala Wow. E aí tá com F no final, tá ligado? Como surpresa. E aí ao mesmo tempo ela traduz, né? Wolf pra lobo. Interessante. Tá vendo? O infectado pulou aquela cerca. Ah, então dá pra gente entrar por ali. Não era pra gente ver tiros ou algo assim? Eu não sei o que tá rolando. Bora lá então. Eu tô muito lascado sem munição aqui. Deixa ele entrar lá. O que a gente precisa é de munição primeiro. Eu lembro que tinha por aqui em algum lugar munição. Eu só não me recordo onde exatamente. Não sei se era lá ou se era aqui. Ou será que era aqui? Cara, eu lembro que tinha, velho. Tá, vamos fazer o seguinte. Aqui será uma boa área pra gente usar isso aqui. Bora nos preparar então. É sério isso? Valeu, hein, jogo. Solta. Isso, junta todo mundo aí, vai. Isso, junta todo mundo. Fala sério. Desgraçado. Agora foi. Que desperdício, velho. Tá bom, vai. Nossa, e sem munição aqui é uma droga, viu? Mas vamos lá. Estamos vivos, então. Tá beleza. Vamos dar uma checada na área. Que era aqui que tinha munição, né? É. Está fresco.
E tem uma daquelas insígnias de novo. Parece que eles não conseguiram fugir com a gasolina. Que bom, né? Se esses cuzões que mataram o Joey tivessem sido mortos por um infectado... Iam estar mortos igualzinho, ué. Isso não tem cara de justiça. Já que estamos aqui, melhor catar tudo que der. Beleza. Garrafinha a gente consegue fazer silenciador e explosivos. Maravilha. Eu acho que aqui tá limpo. O que nos interessa tá lá na frente, na real. Lá na outra sala. Aqui. Beleza. Deixa eu só dar mais uma conferidinha por cima, né? Porque vai que... É interessante, ó. Ração para cachorro. Casinha para cachorro. É, para cá eu acho que não tem mais nada, não. Cara, eu tava moscando muito ali, porque eu não tava esquivando, tá ligado? E eu devia ter esquivado. Vacilei feio ali. Vamos lá. Parece que foi tiro. Reconhece esses caras? Não. De repente, outra pessoa matou esses caras. Os infectados acabaram de entrar. Ei, achei a gasolina deles. Bom, se a gente precisar de mais, agora já sabemos onde vem. É, acredito que a gente não vai precisar de mais agora. Bom, galera, não deixa de deixar um like aí, hein? Dá um curte aí, um comenta aí. Sei lá, faz tempo que eu não falo disso. Às vezes eu esqueço, né? Tô tão entretido com o jogo que eu nem ligo pra essas paradas. Sinceramente, eu esqueço. Mas se puderem, deixa um like aí. Ajuda bastante o canal. Beleza, acho que aqui era só. Aqui a gente já pegou tudo, agora a gente tem que subir. Também não reconheço. Tá, aqui eu sei que tem um colecionável, que é uma cartinha. Não. Será que é aqui? Deixa eu dar uma feridinha. Não, eu lembro que tinha uma carta por aqui, cara. Em algum desses lugares. Aqui tem um bilhete. Sábado 29 de março. Tudo certo no ataque ao posto de controle da Fedra. Apagamos pelo menos 3 daqueles escrotos e só tivemos alguns feridos. Depois de tantas perdas, revidar foi bom demais. Naquela noite, a gente voltou e Isaac foi eleito o novo comandante. Foi uma reunião controversa. Ainda tem gente desconfortável porque ele mandou executar sumariamente uns prisioneiros. Mas eu gosto do cara. Ele não tem medo de decisões difíceis. Sexta-feira, 4 de abril. Ali é 29 de março. Tô aqui, não me aguento de cansaço, mas é por um bom motivo. Estamos com 8 recrutas novos e 6 são desertores da Fedra. As diretrizes do Isaac estão funcionando. Porra. Isso ou os panfletos todos. As pessoas estão levando a gente a sério, finalmente vendo a WLF como uma alternativa de verdade. A gente vai acabar com aqueles fascistas e reconstruir tudo com base nos ideais de Emma e Jason. Aliás, Jason. Emma e Jason. Quem seriam esses? Seriam os
Os primeiros WLF. Aí, caramba. Sabia que eu não tava doido. Tá, mais uma cartinha aqui. Know it all. O sabe tudo. No caso aqui, a sabe tudo, né? Flow. Ok. Tá, aqui tá limpo. Cá pra cima não tem nada. Eu vou deixar essa arma aqui. É, melhor. Não. Vou deixar essa arma aqui no grau. Caso precise, a gente usa. Beleza, só vamos. Que porra aconteceu aqui? Foi o Tommy. Isso aí? Sem chance. Certeza que foi ele. É um dos caras que mataram o Joel. Porra, tem outro aqui. Isso eu não reconheço. Ele usou um contra o outro. Como? O Joe me explicou. É, a gente sabe como funciona. Você faz uma pergunta para um cara, mas ele não pode falar. Ele tem que escrever. Depois pergunta para o outro. Se as respostas baterem, é que falaram a verdade. Se não, você quebra eles. É. Leste. Outra senha? É o que parece. Isso acabou de rolar. Ele não deve estar longe. Pois é. Joel vai de... Joel, ó. O Tommy vai deixar um rastro aí. E a gente meio que vai ter que seguir esse rastro. Agora que eu me liguei que isso daqui, ó, é o rosto de um lobo, cara. Muito interessante. Quem bate o olho a primeira vez não enxerga. Parece que é uma borboleta, tá ligado? Ou qualquer outra coisa. Mas dá pra ver claramente que são os olhos de um lobo. Ou um husky, né? Siberiano. Pode ser um ou outro. Não, filho, eu não quero martelo velho, não. Beleza, aqui a gente fez a limpa. Agora a gente só volta. Bora. Opa. Beleza. Começou a garoar. Você tá bem? Bonito, não foi?
Não quero que você leve o Tommy a mal. Ellie, se fossem os assassinos da minha irmã amarrados, eu faria coisa pior. Bota o pé. Eu achei que eles deixaram essa legenda, essa dublagem muito, muito paulista, cara. Bem, pelo menos muita gente fala assim, né? Aqui em São Paulo. Boa. Consegui. E eu? Consegui. Isso. Mas a pergunta é, pra onde você leva a gente? Ah, não quero nem saber. Ah. Melhor a gente procurar abrigo pra passar a noite. Se pá num lugar alto pra gente poder ver bem as redondezas. Boa ideia mesmo. Tá. Bora procurar um prédio aberto. De preferência sem infectado. Ou um WLF. Lobos. Ah, tá bom. Ainda tem um pouco daquele trocinho de amêndoa. Tá com fome? Tô não. Você devia comer alguma coisa. Ai, meu Deus. Que foi? Eu tô parecendo a minha mãe. Eu não lembro. Eu tô bem. Se tem algum item aqui pelo chão. Mas é bom dar uma conferida, né? Eu realmente não me recordo. Mas eu acho que não. Deixa eu só ter certeza aqui. É, acho que não. Realmente não. Tá. Vamos lá, galera. Vamos lá. Pega outra! Não deixa fugir! Vai! Coitado da estrela, velho. Desgraçado, mano. Desgraçado dos infernos. Nossa. Miserável. Aí ele mais uma vez perdendo um cavalo. Achei que nunca mais fosse te ver. Seu bosta. Como acharam a gente? Perguntei por um cara com uma puta cicatriz no rosto. Engraçado. Quantos estão com você? Só vocês duas? Não dá pra parar a gente. Jordan! Você tinha que estar procurando a outra. Que porra é essa? Sabe o contrabandista que a gente matou em Jackson? Sei. Essa mina tava lá. O quê? Estão atrás da gente. É por isso que o Nick tava todo fodido. Temos que levar lá pro Isaac e contar pra ele tudo o que tá rolando. É, eu acabei de falar com ele no rádio. E tem uma ordem nova pra gente. Matar todos os intrusos. Ô, peraí. Isso não faz o menor sentido. É uma ordem direta, cara. Não, vamos falar com ela, ver o que ela sabe. Ah, eu tô cagando pro que ela sabe. Você viu o que ela fez com os outros? Você não tem ideia de quanta gente pode estar com ela. Pode ser uma cilada. Eu não tô nem aí pra quanta gente tá com ela. A gente encontra e mata. Para pra pensar só por um segundo que seja. Aprende, caralho. Puta merda. Jesus. Vamos. Vamos. Vai!
Adeus. Te peguei, seu puto. Você tá bem? Mais ou menos. Ellie. É melhor a gente ir. Alguém deve ter escutado os tiros. Olha. Ela é um deles. Vem. Depois você vê isso. Tinha uma estação de TV naquele mapa? Porra, eu não sei. Vem. Porra, Ellie. Olha, o tiro é bom, hein? Ótimo. Pior que eu só tô com duas balas aqui. Três. Eu tô com medo. Por que que não tá trocando a droga da arma? Dá a volta por ali. Ô jogo, ajuda aí. Olha lá, não tá trocando não. Ai meu Deus, era só que faltava. Agora troca. Valeu, jogo. Nossa senhora, foi só uma, velho. Tá, agora deu pra trocar. Então já que é aqui. Pega eles pelos lados. Eu tô comendo. Isso, bota a cabecinha, bota a cabecinha pra fora. Você tá tirando, cara, não morreu queimada, velho. Eu gastei molotov à toa com essa maldita. Quantos caras você viu? Ai, fala sério. A gente tem que dar no pé já. Olá. Nossa, cara, que vacilo, mano. Só isso aqui não será o suficiente, não. Eu vou morrer muito ainda. Mas vambora. Por enquanto aqui tá tranquilo. Deixa eu ver quanto que eu tenho de bala. 3 e 2. E aqui tem 1. É, vamos lá. Aqui não tem mais munição. Tá. Bora. Vem. Vem. Um já foi. Ali na frente. Nossa, como assim, velho? Foi por aqui. Vamos nessa. Vamos. Vamos. Foram pra lá. Vem, tia. Vem aqui. Caíram fora. Dá uma olhada. Segue o rastro. Isso, vem cá. Vem. Vem aqui que eu vou mostrar uma parada pra vocês. Toma.
Vamos, pode vir. Sumiu? É. O que será que aconteceu? Cadê? Dali você não vem. Cadê? Vamos? Não tá... Ah, quebrou o vidro, né? Vem, covardão. Vem? Tá com medo? Vou te matar, tá me ouvindo? É, tô ouvindo. Pode vir. Pode vir que eu tô esperando. Mas vem na maciota. Isso. Pode ver. Isso, bem bonito. Toma. Tá aí, ó. Pra você aprender a lagar, seu otário. Vacilão. Oxi. Tá, vamos procurar recursos então. Candy Garden Class Halloween Party. Ok. É, a música não parou não. Isso aqui era uma escolinha infantil. Saquei. Tá, beleza. Eu me lembrava que tinha uma gaveta por aqui que tinha algum item, cara. Agora não lembro onde, tá ligado? Aqui. Mas isso aqui não é o suficiente, não. Tá. Era só isso? Achei que tinha mais coisa pra cá. Deixa eu dar uma olhada ali do outro lado, então. Dropou alguma coisa, esses miseráveis? Não. Engraçado que eles dropam as armas, mas não dropa o sangue, tá ligado? Olha só que interessante, dá pra voltar aqui. Eu nem percebi que dava pra voltar. Se eu soubesse, eu chamava todo mundo aqui pra dentro. Depois só arrebentava cada um deles. Bom, beleza, bora continuar então. Pera aí. Ah, tá. Tá, bora ver o que tem pra cá agora. Eu acho que pra cá, eu acho que não vai ter nada não, hein. Tá. Dá pra entrar aqui embaixo? Não, achei que daria. Seria interessante se desse. É, aparentemente essas gavetas não abrem. Tá. Bom, então vambora, né? Pra cá não tem mais nada? E pra cá? Não, pra cá também não. Então vambora. Bora se agachar aqui. E agora tem um esqueminha aqui que eu faço, se liga. Eu costumo pegar essa tia aqui primeiro, ó. Deixa ela vir até aqui.
Quando ela chega bem aqui, eu dou um triângulo dado, bem dado aqui nela. Ué, você precisa virar ele. Puta merda! Não ajudou ele. Quero todo mundo aqui embaixo, já! Tem mais. De onde vieram essas merdas de tiro? Sei lá. Procura no pátio. Aí, protege o refeitório. Isso, vai lá. Isso, vai lá. Protege lá. Muito bem, tiazinha. Parabéns. Isso, muito bem. Adeus. A gente vem pegar o tiozão aqui, ó. Bora. Espera ele dar a volta, certo? E a gente pega ele quando der a volta. Não adianta pegar agora, não. Isso, tiozão. Só vem. Isso. Isso. Vai embora. Adeus. Adeus. E vem pra cá. Um. Melhor espalhar. Dois. Três. Só três? Ah, então tá beleza. Vamos, tiazinha. Dá aquela moscada monstra. Adeus. Agora você, tiozão. Tem três ali, né? E dois aqui. Isso. Sobe lá que você vai ficar de costas e nem vai ver. Adeus. Vamos, Dina, vamos. Toma. Pra onde você subiu, filha? Ué? O que tava aqui eu matei? Então tá bom. Bora pegar os recursos então, né? Maravilha. Acho que tinha umas pílulas aqui. Show demais. Bandagem. Lembro que tinha uma cartinha aqui, não tinha não? Ou tô enganado? Eu acho que tinha, velho. Posso estar enganado. Deixa eu pegar essa garrafinha aqui. Eu tinha quase certeza que tinha uma cartinha aqui, velho. Bom, mas se não tem, tudo bem também. Só bora. Cara, o punitivo tá batendo, viu? Caramba. Mas tá batendo muito, muito mesmo. Tá bem treta. Ah, beleza então. Eu jurava que tinha uma cartinha, mas se não tem... Era tipo pra cá, assim, tá ligado? Mas tudo bem, vai. Vambora. Bora subir aqui. Que eu lembro que aqui em cima, aqui no canto... Ou era nesse canto ou era no outro. Acho que era aqui. Beleza. Deixa eu ver o que dá pra gente montar aqui. Nada. Aqui precisa de 50. Tá bom, vambora. Show demais. Só bora.
Aqui a gente vai ter que ficar esperto também. Se tem alguma coisa pra cá, deixa eu ter certeza. É, acho que não. Cara, o stealth aqui é treta, viu? Fazer tudo isso sem gastar munição é embaçado. Mas bora lá. Dá uma olhada aqui. Bora dar uma olhada. Foda-se os outros. Rouba tudo deles. Oxi. E não é. Se abaixa. Bora. É, confere aí, tiazinha. Certeza que ela não tá na rua? Você olhou? Como ela ia descer lá? Sei lá. Avisaram disso aí? O Greg foi pra colina do Capitólio. Ele deve voltar com os caras a qualquer momento. Isso. Podia ter atirado aqui, né? Agora é só esperar. Ô Dina, tá moscando aí, hein? Dando goela aí. Olha lá. Beleza. E o cara não me viu. Parabéns, viu? Você é um ótimo patrulheiro. Bora para a próxima aqui. Não adianta tentar matar esses caras porque eles nem dão recurso, tá ligado? Então, maior perca de tempo. Bora. Show. Estamos safe. Vamos, Dina. Mais um materialzinho. Maravilha. Aqui a gente está safe. Daqui em diante, matem todos os intrusos. Vou mandar a gente para encontrar as intrusas, a intrusa que falta. Voltem para BAV até o fim do dia. Tragam todos os suprimentos disponíveis. Tá, tem uma porta ali no final. Acho que tem uma bancada ali, se não me engano. Porra. Ah, não. É. Tava enganado. E isso aqui? É, era isso aí mesmo. Caramba, faz tanto tempo assim que eu não jogo que eu nem lembro mais. É, porque também a última vez que eu joguei foi... Cara, foi no meio do ano passado. Joguei. Depois que salvei, platinei e parei, tá ligado? Mas beleza. Vamos lá, Dina. Bora ver essa fita aí. Agora não tem mais volta. Bora. Olha os doguinhos. Ixi. Vem. Vamos sair de perto dessa escola. Agora. Tem que ter um jeito de descer na rua por aqui. Agora a gente tá safe aqui. Tá tranquilo. Dá uma olhada nesse cenário aí, que ele é muito bonito. Fala sério, hein? Tá, então vamos lá.
É. Morrer por queda Essa escola. é a mais, Agora. viu? Tem que ter um jeito de descer na rua por aqui. É a mais, The Last of Us. Obrigado. Já é a segunda vez que eu morro por causa de queda. Valeu, jogo. Só pra dizer, ah, já que os inimigos não estão te matando, então a gente te mata de outro jeito. Se fosse morte permanente, já tava no saco já. Olha os bagulho pra gatinho. Bonito. Tá, temos uma parada nova aqui atrás. Vamos lá. Caraca, esse era pro play, hein? Devia ficar o dia todo no Free Fire esse aí. Uma cartinha. Show. 11 peças. Tá ótimo. Maravilhoso. Mais medicamento. A gente pode acabar deixando essa cartinha passar se a gente não pula esse sofá aqui. Acho que nos armários não tem nada não. Bora pra cá. Ó, uma casa bem bonita, fala A sério. gente precisa chegar na rua. É, não será por aqui. Panda Patrol. Praticamente os mesmos jogos de tabuleiro do The Last of Us Parte 1, tá ligado? Umas velhinhas no pote ali, no jarro. Opa! Recursos. Que interessante, cara. A faca fica exatamente no lava-pratos. O que me deixa surpreso é que só existe uma faca na casa inteira, tá ligado? Se a gente fuçasse aqui, a gente podia pegar um faqueiro, né? Welcome. O mundo todo parou em setembro de 2013, cara. Fala sério, hein? Opa! Temos uma porta aqui. Tá, aqui é a saída. Legal, a barra parece limpa. É. Parece tudo bem. Beleza. Dá uma olhada. Ela é uma deles. Ela que se foda. Lê a carta. Regina. Jordan, Isaac nos mandou para passar 2 semanas na estação de TV. Tem cicatrizes na área. Segue algo para te manter entretido, Mia. Estação de TV. Acha que ela ainda tá lá? Vamos descobrir, né? Então, fica perto desses prédios altos. Por ali. Tá bom. Bora ver essa linha. É, mas não agora, né? A gente tem umas coisas para fazer ali ainda. Bora voltar ali. Vamos dar mais uma fuçada aqui na casinha. Ok. Opa! Com certeza. Quanto mais recurso, melhor. Então, Listerine. Interessante, interessante. É, agora eu acho que tá tudo limpo. Tá finalizado aqui. Então a gente pode ir pra próxima área. E a gente para por ali então, né, galera? Essa gameplay foi tensa, cara. Essa foi tensa. Mas valeu, hein? Essa foi da hora também. Bastante desafio. Muita treta.
bastante stealth também. E é isso aí. Bora cair. Não há mais volta. Show. Então, a gente para por aqui, certo, galera? Grande abraço aí. Você tá bem? Aham. Peraí. Eu tava fodida lá atrás. Aliás, valeu por me salvar. Imagina. Então é isso aí, galera. Grande abraço e até a próxima. Valeu aí e até mais.